Olá! Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas aqui à TV Diálogos do Sul. Hoje a gente tem um bate-papo super importante para falar aqui de redes. A gente está, né, na rede mundial de computadores aqui, e para falar das redes sociais, que aí é um já mais específico. Tema esse que tem mobilizado paixões, não é mesmo? A gente viu eleições serem definidas por ação do Facebook, do WhatsApp, do Twitter, do próprio YouTube, e a gente tem discutido muito isso. Então, hoje vamos falar com o professor Márcio Moreto, que vai trazer aqui. Opa, tá saindo a fumacinha aqui do meu vaporizador. Que vai trazer aqui esse debate super importante aqui com Paulo Canabrava no Dialogando de hoje. Já está chegando aqui o pessoal. Gente, bora compartilhar nas suas redes, no seu Zap, no seu Facebook. Ó, já chegou o Luiz Long, ele mandou um boa tarde, a Lúcia Mari também mandou um boa tarde. Então, muito boa tarde para vocês. Vamos, bora compartilhar, apertar o botãozinho aí, dar like e já comentar. Vocês sabem que podem mandar as perguntas, que a gente, na medida do possível, contempla, se não todas, mas boa parte delas. E sabem também que nós temos uma campanha de financiamento coletivo. Está aqui, eu nunca sei onde está, está aqui o nosso QR Code para que vocês possam contribuir com a construção desta mídia independente. Abaixo aqui também está rolando o endereço, né, o Catarse. /me.me/dialogosdosul, por meio do qual, endereço por meio do qual vocês podem contribuir. Só para apimentar aqui, só para trazer uma atualidade aqui, uma coisa quente para esse debate que a gente vai ter hoje, olha só. Acaba de sair na Diálogos do Sul, eu vou compartilhar com vocês aqui a minha tela. A gente acabou de publicar essa matéria aqui, ó. Janela aqui. Opa, o que que eu estou compartilhando? Vamos ver. Consegui compartilhar? Não, consegui. Olha só, ex-funcionária diz que Facebook prejudica eleições e cita o Brasil. Tenho sangue nas mãos. E aí, se vocês viram aquele documentário Privacidade Hackeada, vocês sabem que. O Facebook atuou aí no mundo todo, né? A Cambridge Analytica, o Facebook atuaram no mundo todo para manipular eleições e o debate público está bem contaminado aí pelo uso das redes sociais. Então, este é o tema do assunto de hoje. Bom, para isso vamos trazer aqui, como eu já falei para vocês, esse grande pesquisador aí do monitor do debate político. E seu Paulo Canabrava, seja muito bem-vindo, seu Paulo. Márcio Moreto também, seja muito bem-vindo. Oh, meus amigos, Deixar, vou deixá-los aqui, daqui a pouco eu vou. hoje eu vou fugir um pouco do formato habitual, porque é tanta coisa que eu tenho na cabeça que eu quero transmitir para o professor Márcio, né, que eu vou fazer uma ligeira exposição, tentando resumir, inclusive algumas coisas que têm sido o tema das nossas reportagens, das nossas denúncias aqui no Diálogo do Sul, né? E, na realidade, aquilo que é a grande revolução do século XXI, né, a convergência tecnológica, né, que reúne rádio, televisão, internet, dando um poder multimídia, colocando um poder de multimídia em todas as mãos, deixou uma expectativa de que a gente teria, né, um ambiente para desenvolver uma comunicação alternativa, horizontal, dialógica, né, contra aquela comunicação hegemônica que é vertical, impositiva, alienante, não é? E, pô, de repente, a gente se dá conta de que isso virou arma, né?
virou arma de guerra. Hoje, a guerra está se travando exatamente nesse mundo virtual. Tanto é que, se está aí, os países estão organizando defesas cibernéticas, né? Porque toda essa parafernália comunicacional, né, está sendo usada em função dos interesses de megas grupos empresariais, de bilionários que querem, que se acham deus e querem mandar no mundo, né? Aquilo que servia, né, tem servido ainda, para unir pessoas, para encontrar amigos, né, virou de uma hora para outra ponto de discórdia, né? Não só separa amigos, como cria barreiras de ódio, né, para quem busca, através dessas redes, fazer uma maior interação social, né? Então, isso tudo, para ter um marco que sirva de referência, né, começou lá na longínqua Quênia, né, lá no sudeste da África, quando a Cambridge Analytica, né, realizou experiências de manipulação das redes sociais para fins eleitorais ou projetos, né, de desestabilização política, né. Eles atuaram nesse país nas eleições de 2013, depois de 2017 também, né, contratada pelo presidente Uhuru Kenyatta. Em 2015, a mesma Cambridge Analytica atuou também nas eleições na Nigéria, né, contratado por um bilionário local que estava apavorado com a possibilidade de vitória de um candidato muçulmano, né? E o cara gastou 2 milhões na Cambridge Analytica, mas não adiantou nada, né? A experiência mais importante da Cambridge, eles realizariam em junho de 2016, no plebiscito realizado na Inglaterra para decidir sobre ficar ou sair da União Europeia. Com anterioridade, né, eles haviam se apoderado de dados de milhões de pessoas, de cidadãos britânicos, né, e, através das redes sociais, eles trataram de induzir o voto, né, para deixar a União Europeia, né, o famoso Brexit, né, o neologismo de Brexit e Exit. Isso aí foi exaustivamente denunciado pelo The Guardian. Nós publicamos resumo dessas matérias aqui e tal, né? Aí, depois dessa experiência, ainda no mesmo ano de 16, em outubro, no, né, ou novembro, né, eles atuariam na eleição do Donald Trump. Né? Foi aí uma experiência para valer. Com anterioridade, eles atuaram na eleição de meio de campo, meio de mandato que eles têm lá, né, para eleger parte do legislativo, e então atuaram em favor do Partido Republicano, aí, já com vista, né, já pensando que iam ganhar a eleição e precisavam ter uma maioria republicana no Congresso, né? Então, satisfeitos com esse resultado, né, a Cambridge atuou em processos eleitorais ou de desestabilização
em mais de 60 países. Não é brincadeira, não. Israel, hoje, um Estado teocrático, gostou do que viu, né? E criou também uma empresa com essa mesma finalidade, né? Para ganhar muito dinheiro vendendo serviço de manipulação de rede para fins eleitorais. Né? A empresa israelense atuou nas eleições presidenciais do Togo, da República Democrática do Congo, Nigéria, Tunísia, e sabe lá em quantos países mais, inclusive lá para reeleger várias vezes o Netanyahu, né? O Benjamin Netanyahu. Né? Esses episódios de manipulação da rede tem levado o governo da África, né, a até procurar medidas como controlar. E, o que vem também, por outro lado, provocando a quebra dessa horizontalidade, dessa liberdade da internet. Né? Já 25 países da África estão impondo medidas restritivas, né? A África do Sul criou a comissão eleitoral, tem um núcleo de centenas de pessoas só para rastrear o trabalho dessas empresas e tentar evitar a manipulação eleitoral. Eu recebi aqui outro dia um relatório da Kofi Annan Foundation, né, que adverte que, em um futuro imediato, as eleições nas democracias dos países do Sul serão alvo de discursos violentos, de desinformação e de ingerências exteriores e de manipulações sobre as plataformas digitais. Veja a visão do Kofi Annan, aí, dessa fundação, que foi um ex-secretário-geral da ONU, ele prevê que isso vem para ficar, não é? É terrível. Isso. Ele faz uma previsão de que isso vem para ficar. Então, tem aí o documentário O Dilema das Redes, né, que está bombando no Netflix, onde os próprios inventores dessas máquinas infernais, né, estão confessando suas intenções, cinicamente, né? E cinicamente, e admitem que fazem isso para mudar a realidade. As máquinas e os algoritmos foram inventados para mudar a realidade. E em função de quê? Em função de interesses desses clubes de bilionários, né? Que já não precisam de exército para ocupar o país, basta ocupar as mentes. Né? Isso é um jogo antigo. Né? Antes eles faziam isso através de programas como se diz, e reversão de expectativa. Né? Agora eles fazem aí de ocupação das mentes mesmo. Aqui na nossa América, né, a Cambridge Analytica atuou para favorecer a eleição do neoliberal Maurício Macri, na Argentina, e para o plebiscito realizado na Bolívia, né, que reprovou o governo do Evo Morales. Mas a grande façanha foi a eleição de 2018 no Brasil, de um desconhecido capitão do Exército por um minúsculo partido do PFL, que tinha 5% da intenção de voto. Né? Claro, não foi a Cambridge Analytica que ganhou a eleição. Né? A coisa é muito mais complexa. Né? Contou com planejamento de longo prazo, com vários protagonistas, de muito maior hierarquia, né? E, claro, o papel coadjuvante de manipulação das redes foi fundamental nessa estratégia.
Nós tivemos em outubro de 18 a culminação de uma operação de inteligência das Forças Armadas, a captura do poder, né? E essa operação contou com a cumplicidade do Poder Judiciário, organizações de empresários, empresas, né? E o que é mais grave, com a participação do Departamento de Justiça, do Departamento de Estado, da Agência Nacional de Segurança dos Estados Unidos, que é uma flagrante violação da soberania nacional, né, que a gente tem denunciado aqui permanentemente. A Cambridge, né, na pessoa, a Cambridge Analytica, na pessoa do Steve Bannon, né, que é a serviço do bilionário Robert Mercer, né, atuou aí ao lado da família, né? Ao lado do clã Bolsonaro. Então, agora, o que me preocupa aqui, numa vez capturado o poder, esse aparato de manipulação das redes passou, em parte, a ser operado de dentro do Palácio do Planalto. O pessoal até apelidou aí de gabinete do ódio. E essa estratégia do poder, de captura do poder bem-sucedida, foi agora substituída pela estratégia de permanência no poder. É a campanha publicitária, né, e continua com o mesmo foco de demonização e destruição do inimigo, né? O falso dilema entre o verde e amarelo e vermelho, né? Entre as seis mentiras para uma verdade. Então, e nós estamos agora diante de um novo processo eleitoral, que vamos ter eleição aí em mais de 6 mil municípios brasileiros. Daí a importância da gente esclarecer a sociedade, por isso eu fiz esse discurso um pouco comprido, mas para mostrar que isso não é uma brincadeira, quer dizer, é no mundo inteiro que as redes estão sendo utilizadas para manipular os conscientes, e agora nós estamos frente a um processo eleitoral que vai ocorrer tudo isso outra vez. Por isso que eu quis trazer aqui um professor que lá, desde há muitos anos, lá na ECA-USP, né, eles estão monitorando o comportamento das redes, e eu quero conversar com ele e ver como que nós vamos nos defender disso, qual é o papel da sociedade, o que, que nós podemos fazer dentro dessa guerra virtual. Não é? Desculpe, professor, um pouco, eu fui longo demais, mas eu tinha que botar isso tudo para fora, né? Tudo bom, Paulo? Queria agradecer o convite para participar da conversa. É um prazer estar aqui. Deixa eu me apresentar rapidinho. Eu sou professor da EACHUSP, da USP Leste, né? E desde 2016, mais ou menos, a gente tem estudado... Eu sou um dos coordenadores de um grupo de pesquisa que chama Monitor do Debate Político no Meio Digital. A gente tem uma página que é o monitordigital.org, se alguém quiser ver lá e conhecer melhor nossas pesquisas, lá a gente posta todas as nossas pesquisas. Desde 2016 eu tenho feito essas pesquisas lá na USP, e o foco principal das nossas pesquisas são, desse grupo, né, é a polarização do debate político no Brasil. Então, a gente tem feito tanto pesquisa, a gente fazia, né, porque agora durante a pandemia ficou tudo mais difícil, mas a gente fazia pesquisas em manifestações, com pesquisa de opinião, né, tanto em manifestação, quanto mais recentemente a gente começou a fazer pesquisa em âmbito municipal, pesquisa de opinião. E, junto com as pesquisas de opinião, a gente tem feito pesquisas em mídias sociais. Então, tentando entender esse processo de polarização da sociedade por meio desses dois métodos, dessas duas ferramentas, né? Pesquisas de opinião e mídias sociais. O Paulo estava me falando aqui antes de começar o programa, que o que chamou a atenção aqui, que deu start aí de me convidar para a conversa, foi uma matéria que a gente publicou na época, em 2018,
um pouco antes das eleições, eu acho que foi em setembro, no começo de outubro, um pouco antes das eleições, em que a gente tentou mapear o que a gente chamou de ecossistemas no Facebook. Então, a ideia é a seguinte, a gente aprendeu aí, estudando as mídias sociais, que a divulgação de conteúdos, ela funciona de um jeito, ela tem uma certa forma de funcionar. Tipicamente, o que circula nas mídias sociais não são coisas que foram tiradas do nada. Não que isso não possa acontecer, coisas que são simplesmente falsas, né? Mas o que é mais comum, mais típico, é que primeiro sai uma matéria num veículo de imprensa tradicional, e aí o que acontece é que uma porção de veículos lê essa matéria e publica uma releitura dessa matéria a partir do ponto de vista, do seu ponto de vista político, né? Então, o que a gente vê muito são sites de notícias que eles estão... São sites que eles estão imitando a forma de um site de notícias, mas que são simplesmente alguém que é ou um trabalho precário, ou às vezes até voluntário, que pega e faz releituras de matérias, sempre encaixando na sua leitura política. Normalmente, quando isso é feito, você tira todas as nuances da matéria, você faz a manchete fica extremamente exagerada, é evidente que as notícias que não têm, que não conseguem ser encaixadas na narrativa do grupo político são descartadas, elas não são publicadas, etc. Então a gente tem essa série de sites que se passam, por assim dizer, como sites de notícia, mas que na verdade eles estão só fazendo releituras de notícia. Eu entendo que é isso que eu gosto de chamar de fake news, certo? O fake news no sentido de que eles estão se passando por notícias, são notícias fake no sentido, não que elas são mentirosas, mas que elas estão se passando por um veículo profissional de jornalismo, quando normalmente é simplesmente uma releitura que está sendo reescrita como fato, né? Como se ele estivesse relatando um fato, mas que na verdade ele está só relendo algo que já saiu, né? Bom, pois bem, então você tem esses sites publicam essas matérias, e aí você tem uma rede de páginas do Facebook. Isso eu estou falando do estudo que a gente fez em 2018, né? Talvez ele tenha mudado um pouco, eu estou relatando o que a gente fez, a pesquisa de 2018. Você tem uma série de páginas do Facebook que ficam compartilhando desses sites. E por fim, uma vez que essas páginas compartilham, pessoas que seguem essas páginas compartilham para os seus amigos, que, enfim, aí você tem um processo de viralização em rede, né? Agora, o que a gente fez ali em 2018 foi que a gente identificou que existia uma relação entre um certo grupo de páginas e um certo grupo de sites, né? Então, algumas páginas meio que só compartilham de certos sites, e certos sites só são compartilhados de certas páginas. Isso que a gente chamou de um ecossistema. Você tem um ecossistema que está ligando ali um conjunto de páginas do Facebook com um conjunto de sites que estão mimetizando o formato jornalístico, né? Sites de fake news, se vocês quiserem. E aí a gente tentou identificar quais são os maiores desses ecossistemas. E é interessante porque esses ecossistemas eles têm características muito distintas. Então, o maior ecossistema que a gente encontrou de longe, o maior em termos do volume de compartilhamentos que eles conseguem, que eles têm, que eles costumam ter nas suas páginas, né, que eles conseguem fazer com que as pessoas compartilhem, né, o maior era um grupo de páginas em torno de uma página central chamada Movimento Contra a Corrupção. Então, em torno dessa página tinha uma porção de outras páginas, tinha outro Juventude Contra a Corrupção, tinha... Isso já faz alguns, já faz 2 anos, eu já não lembro de cabeça as páginas. Mas tinha outras páginas grandes. E eles tinham uma série de sites, o maior deles, eu lembro, é um que chamava Folha Política. Tinham, enfim, outros sites também em torno desse... E aí você tem essa dinâmica de páginas compartilhando de sites. Esse ecossistema em particular, eu fiquei investigando ali, aí não tanto acadêmico, mas mais para ver aonde que isso chegava, né? Aparentemente, essa página do Movimento Contra a Corrupção, ela foi criada por um estudante, na época ele era estudante de Direito, da USP, e ele acabou abandonando a faculdade. Eu entendo que para se dedicar a isso,
ele criou essa página com o intuito de que isso se tornasse, que isso desse um disparo, que isso representasse de alguma forma, que isso desse vazão para o que ele está chamando de movimento contra a corrupção. Ele ficou tentando durante um tempo engajar pessoas para ajudar ele a produzir conteúdo, etc. Mas aparentemente isso não deu muito certo. Mas em algum momento ele percebeu que ele não precisava exatamente de ajuda para a produção de conteúdo. Que o que ele precisava, na verdade, é que as pessoas compartilhassem nas suas páginas. Isso tudo eu estou falando, eu nunca consegui falar com essa pessoa. Ele é um ator muito low profile, né? Ele é muito discreto, ele nunca aparece na mídia. Eu estou falando tudo que eu estou dizendo, eu aprendi lendo o histórico do que foi publicado na página e nos sites deles. Então, em algum momento ele percebeu isso, e aí ele começou, ao que me parece, a ter um interesse comercial nisso. Então ele começou a criar uma porção de... Ele tinha essa página do Movimento Contra a Corrupção, ele acabou criando um site, porque ele entendeu que do site ele consegue colocar propaganda, e aí quando ele consegue colocar propaganda, ele consegue monetizar. Então aí ele tinha um site que ele produzia as matérias, colocava propaganda, e uma página onde isso podia dar vazão a isso de ser compartilhado. Em algum momento ele começou a ir para o Facebook, então ele começou a ter 3, 4, 5 canais no Facebook que ele começou a produzir vídeos. O Kim Kataguiri, ele hoje é deputado federal, é isso? O Kim Kataguiri do Movimento Brasil Livre, antes dele se destacar no Movimento Brasil Livre, ele era âncora de um desses canais, desse ecossistema aí do Movimento Contra a Corrupção. Enfim, você tem... me parece que ali o interesse mais claro desse grupo é... Me parece que ele tem uma estrutura mais empresarial. É um rapaz, que era estudante de direito, que fez disso um negócio. E que, eventualmente, ele entendeu que uma certa mensagem, um certo tipo de mensagem, um certo viés político, ele tinha mais alcance e ele começou a produzir mensagens disso e criar uma espécie de uma indústria de produção ali para o que a gente chama de clickbait, né? Para ele conseguir cliques e conseguir algum dinheiro com isso. Do que a gente tem, existem outros exemplos de ecossistema, eu queria mencionar mais um, mas só para completar essa história, do que a gente tem notícias, outros ecossistemas, nenhum chegou a ser tão grande quanto o Movimento Contra a Corrupção. Em algum momento, depois da nossa matéria de 2018, o Facebook acabou tirando do ar as páginas do Movimento Contra a Corrupção e eles foram apostar em outras coisas. A gente não sabe direito o que ele está fazendo, porque, como eu disse, ele é muito low profile. O que eu sei é que ele ainda tem canais muito grandes no YouTube, por exemplo. Mas no Facebook, o Facebook acabou tirando do ar. Ele criou outros, mas eu não tenho como ter certeza o que é dele, o que é de... Enfim. Mas ele, de todos os ecossistemas, o deles é o único que eu tenho... Que a gente tem indícios de que ele conseguia, naquela época, pelo menos, fazer dinheiro de verdade com o site. Primeiro porque ele tinha uma audiência muito maior do que qualquer outro ecossistema. Depois, ele é o único desses grupos em que a gente conseguiu identificar. A gente é comunidade, né? Eu tô citando aqui trabalhos de jornalistas com quem eu acabei conversando, que não é meu trabalho propriamente. Mas uma série de jornalistas conseguiu identificar que partidos, então o deputado Francischini tem documentos que mostram, e o PRTB, que é o partido que na época era o partido, não sei se ainda é, mas era na época o partido do general Mourão, né, que hoje é vice-presidente da República. Tanto o PRTB, quanto o delegado Francischini compraram serviço de publicidade dessa empresa. No final das contas, isso virou uma empresa. Então aqui a gente tem um exemplo de um ecossistema que produz conteúdo e que tem um alcance grande com um interesse, de certa forma, de clickbait, e que entendeu que se ele se alinhasse a um certo grupo político, ele ia conseguir algum dinheiro com isso. O outro exemplo, o segundo maior ecossistema que a gente identificou é o ecossistema do MBL, do Movimento Brasil Livre. Aqui é uma outra configuração completamente. A gente tem um conjunto de sites, um conjunto de páginas, tem essa dinâmica de que as páginas compartilham sempre esses sites e vice-versa, mas ali claramente não é um grupo que tem uma intenção política explicitada, não é uma pessoa que está tentando ali ganhar um dinheiro, pelo contrário, me parece que eles
eles tentam angariar dinheiro de outras formas para colocar dinheiro na máquina deles de produção de conteúdo para que o conteúdo deles chegue no maior número de pessoas, porque eles têm uma intenção política declarada, né? Eles lançaram... Financiamento dos irmãos Cochran, né? Isso. Eles lançaram candidaturas, né, para todas as esferas, deputados, vereadores, deputado estadual, federal, então eles têm uma agenda política que é explícita, né? E aí eles usam das mídias sociais para alcançar essa agenda, e aí eles têm parceiros, inclusive uma coisa diferente, o movimento contra a corrupção, eu não tenho como ter certeza, mas tudo me indica que é um cara, que é esse estudante de direito, que criou uma espécie de uma empresa, então ele paga pessoas para criar os sites e para ficar gerando conteúdo nesses sites, eu até acredito que ele tem funcionários para fazer os canais do YouTube, não é tão simples, né? Você precisa ter um cameraman, isso tudo ele tem uma empresa, ele tem um CNPJ que ele usa para isso. Ali no Movimento Brasil Livre, a dinâmica é um pouco diferente, os sites são de outras pessoas que também são liberais, com os quais o MBL se identifica politicamente, e criou ali uma rede, uma aliança, ali uma rede de comunicação em que as páginas do Movimento Brasil Livre compartilham daqueles sites e, de alguma forma, isso criou uma espécie de uma aliança política. Ele tem o MBL, ele opera mais com uma cara de partido político e o Movimento Contra a Corrupção opera mais com uma cara de empresa, isso que eu quero dizer. Mas, de qualquer forma, ambos têm essa dinâmica de você ter sites que estão se passando por sites de notícia. No caso do MBL, alguns dos sites são sites de opinião, explicitamente de opinião, mas eles tinham alguns sites que também se passavam por sites de notícia, produzindo conteúdo que são, na verdade, releituras da grande imprensa e usando de páginas do Facebook para compartilhar esse conteúdo. Esse é o pedaço que eu diria do nosso estudo, né? Esse é o pedaço que eu chamaria de inorgânico, né? Que você tem, de fato, um grupo político ou um grupo empresarial que está colocando dinheiro, colocando energia ou ganhando dinheiro para produção de conteúdo. Para entender a dinâmica das mídias sociais, eu acho que é essencial entender que nas mídias sociais você tem uma outra ponta, né? A dinâmica das mídias sociais, ela é muito dependente de que as pessoas compartilhem os conteúdos, né? É diferente da discussão que se tinha sobre a indústria cultural, a história do Adorno, do Habermas, de você ter aqui traduzido, né, para o contexto brasileiro. Durante muitos anos, a gente, o campo da esquerda, né, denunciou que os grandes meios de comunicação eram muito concentrados no Brasil. Você tem 5, 6 famílias que são donas de praticamente todos os meios de comunicação. Essa concentração dá um poder enorme para essas famílias, porque a lógica da imprensa de massa é uma lógica de você produz um conteúdo e você broadcast, que a gente diz em inglês, né? Você espalha esse conteúdo para milhões de pessoas. Nas mídias sociais, a dinâmica é um tanto diferente. Você, por mais dinheiro que você tenha, se você não consegue convencer pessoas a compartilhar aquele conteúdo, o seu conteúdo não se espalha nas mídias sociais, né? Então, o que eu acho que é muito importante de entender da dinâmica das mídias sociais, não só identificar esses atores que estão produzindo, então a gente fez essa identificação em 2018, o Facebook tem sido muito pressionado a tentar evitar com que esse tipo de conteúdo se viralize na sua plataforma. Eu tenho para mim, não que isso está resolvido, ainda tem páginas grandes, ainda tem muito conteúdo muito ruim circulando no Facebook, mas tudo que a gente estudou ali em 2018, aquilo tudo praticamente foi tirado do ar. Então, hoje tem outras páginas, mas eu acho que principalmente tem uma outra discussão, tem outras coisas para discutir em outras mídias sociais, acho que principalmente no WhatsApp a gente tem falado muito, no YouTube, como eu já falei aqui. Mas, de qualquer forma, independente da mídia que se coloque, precisa entender a dinâmica, o que está fazendo as pessoas compartilharem. E aí aqui tem uma porção, tem um monte de gente estudando esse tipo de coisa, eu acho que essas coisas ainda são objetos de estudo, não é que a gente tenha uma resposta definitiva, mas aparentemente conteúdos que engajam, né, que
que provocam ultraje, né? Que provocam irritação, que provocam indignação, tipicamente são conteúdos que são mais compartilhados, né? E aí, esses grupos, tanto quem estava querendo os compartilhamentos para poder ter os cliques para ganhar algum dinheiro, quanto quem estava querendo vender uma certa agenda política, esses grupos aprenderam a usar desse conteúdo que provoca indignação, né? Então, o próprio MBL, uns tempos atrás, o Renan, né, que é um dos fundadores do MBL, fez um meia-culpa uns tempos atrás, não estou aqui dizendo que eu acredito no meia-culpa dele, mas estou dizendo assim, ele mesmo diz que eles fizeram disso mesmo. Então, a agenda do MBL, em particular, não é uma agenda conservadora, né? O MBL tem uma agenda liberal na economia, né? Ele tem uma agenda de liberalismo econômico, mas eles entenderam que, para a mensagem dele circular mais, que eles precisavam colar o liberalismo dele com uma mensagem que fosse indignante. E o que indigna eram mensagens que polarizam, etc. Já chego no que é a questão das guerras culturais, que o Paulo colocou aqui no título. Então, eu acho que essa dinâmica precisa entender. O que é esse conteúdo que está se espalhando? Porque não é como se as pessoas que estão recebendo as mensagens elas fossem passivas. Primeiro, as pessoas têm uma criticidade para ler. Mas mais do que isso, a dinâmica das mídias sociais, ela depende que a pessoa não só ela leia e assimile o conteúdo, como era na lógica da mídia de massa, mas as mídias sociais elas dependem que a pessoa elas se sintam impulsionadas a compartilhar aquele conteúdo. Então, a gente aqui no monitor, a nossa tese é que isso está associado com as guerras culturais, que é o que o Paulo colocou aí no título do debate de hoje. Com isso, acho que eu vou contar um pouco das guerras culturais, e com isso, acho que eu paro aqui para... Não sei se tem uma rodada de perguntas, não sei como que o Paulo costuma organizar, mas só para completar, então, a questão das guerras culturais. A forma como a gente está interpretando isso é o seguinte. Lá nos anos 60... com que é chamado de novos movimentos sociais, a nova esquerda, né, começou a pautar no mundo inteiro. Isso eu acho que tá ligado com maio de 68, mas pensem no movimento hippie nos Estados Unidos, o movimento pelos direitos civis nos Estados Unidos, o movimento negro de lá, né, pelos direitos civis, o movimento Black Power, principalmente, o movimento LGBT do Stonewall, que veio logo na segunda onda do feminismo, e o Stonewall e o movimento LGBT, todos esses movimentos que começam a surgir ali no fim dos anos 60, o que eles fazem, de certa forma, é trazer para o campo político questões de cunho pessoal. Então, o próprio lema da segunda onda do feminismo é o pessoal é político, né? Então, esses movimentos sociais... Eles trazem eles começam a pautar essas questões de costumes, né? Então, a diferença, de certa forma, por exemplo, entre a segunda onda e a primeira onda do feminismo, a primeira onda do feminismo das sufragistas, elas estão reivindicando o direito ao voto. Então, de alguma forma, as feministas da primeira onda elas estão se voltando para o Estado. Esses movimentos do final dos anos 60, eles não estão só se voltando para o Estado, mas eles estão também, principalmente, se voltando para a sociedade. O que eles estão reivindicando não é só uma mudança normativa, eles estão reivindicando uma mudança cultural, uma mudança de forma de conduta. Então, o movimento feminista, não só, claro, não é que ele também não esteja reivindicando pautas para o Estado, mas eles estão também, principalmente, elas estão reivindicando que o fim do patriarcado, o fim do machismo, vamos dizer assim, que é olhar para a sociedade e dizer essa sociedade ela tem uma forma de conduta que é machista e essa forma precisa ser combatida de alguma forma. O mesmo vale para o movimento LGBT, eles estão lutando contra o preconceito contra os homossexuais. Não é que eles estão se voltando para o Estado reivindicando uma política pública, não que eles também não estejam fazendo isso, mas eles estão principalmente se voltando para a sociedade dizendo, a sociedade tem que ser menos homofóbica. O movimento
Black Power tem isso também, de você incorporar a identidade, você incorporar a identidade dos negros e positivar isso e dizer, ó, a sociedade tem que ser menos racista, não só a gente vai positivar as nossas raízes para mudar uma conduta social. De novo, não é que isso também não tenha outros efeitos, mas isso tudo começou a acontecer ali no fim dos anos 60. Uma certa mudança de uma ênfase de alguns dos movimentos sociais em torno dessas questões que são questões que se voltam para a sociedade. A tese das guerras culturais, o que ela vai dizer é o seguinte: esses movimentos, eles com os anos, eles foram conquistando, eles foram acumulando conquistas. E as conquistas desses movimentos, elas são no campo em que eles estavam disputando. Elas não são mudanças de políticas públicas, elas são mudanças culturais. O mundo hoje é indiscutivelmente menos racista, menos homofóbico e menos machista do que ele era no fim dos anos 60, quando esses movimentos surgiram. Em grande medida por causa desses movimentos, porque esses movimentos conquistaram, eles mudaram a sociedade. São conquistas progressistas, né? Claro, é evidente, não estou dizendo aqui que não exista machismo, longe de mim dizer isso, não estou dizendo que não existe homofobia, existe muito. Mas hoje o mundo... É, exato. Mas hoje o mundo é menos machista, menos homofóbico e menos racista do que ele era no fim dos anos 60, quando esses movimentos começaram a se organizar. O que a tese das guerras culturais diz é que quando isso é uma tese dos Estados Unidos que a gente no meu grupo de pesquisa está tentando entender como que isso, se isso faz sentido se aplicar no Brasil da atualidade, certo? Mas a tese ela nasce nos Estados Unidos nos anos 90, e a tese é a seguinte: que os conservadores, eles eram hegemônicos nos anos 50. O pensamento conservador era o pensamento hegemônico. O que acontece é que quando você chega nos anos 90, o acúmulo de conquistas dos novos movimentos sociais faz com que os conservadores comecem a se sentir preteridos. Eles começam a olhar para o mundo e falar: nossa, o mundo está mudando. E esse mundo em que a gente era hegemônico, a gente já não é mais tão hegemônico assim. Os conservadores que estão vendo, que estão percebendo uma perda de hegemonia, eles começam a sentir que o único jeito de barrar essas mudanças que eles enxergam como mudanças nocivas, né, que muda o contexto de vida que eles estavam acostumados, eles começam a sentir a necessidade de se organizar politicamente. Então, o pensamento conservador, que era hegemônico até os anos 50, nos anos 50 principalmente, eles começam a perder hegemonia, e nos anos 90 eles começam a sentir a necessidade de se organizar politicamente. Então não é exatamente que a gente tem uma ascensão conservadora, mas a gente tem mais uma espécie de uma reação conservadora, né? Esse grupo que começa a se sentir preterido, ele começa a sentir a necessidade de vocalizar. Por quê? Como que eu interpreto isso, né? O pensamento hegemônico, ele não tem um porquê de ficar se reafirmando, né? Nos anos 50, não tinha por que uma pessoa ficar se reafirmando como machista. O machismo era a lógica da sociedade. Mas nos anos 90, os conservadores sentem a necessidade disso. E quando eles começam a se organizar politicamente, isso reverbera numa parte grande e considerável da população que enfim, que estava acostumado com outra forma mesmo de organizar. O mundo não se tornou feminista em 20, 30 anos. Isso é um processo que eu imagino que vai ainda durar muitos anos, essas mudanças, né? Então, é nesses termos que é jogado as guerras culturais. Então, as guerras culturais são a reação conservadora que traz para o centro do debate político esses temas que nos Estados Unidos eles chamam de temas morais. Então, é assim que eu acho que eu quero fechar a exposição. Então, você tem, de fato, grupos organizados, que é isso que a gente está chamando de ecossistemas, com diferentes agendas, seja porque está ganhando algum dinheiro com as mídias sociais, seja porque tem uma agenda política como o MBL, que tem uma agenda liberal. Tanto o MBL com a sua agenda liberal, quanto o Movimento Contra a Corrupção, que tinha ali uma agenda, vamos dizer, econômica, de ganhar algum dinheiro com clickbait, esses grupos entenderam que se eles divulgassem a mensagem conservadora, que isso ia reverberar nos grupos políticos que estavam começando a se estruturar, e isso estava, de alguma forma,
reverberando num setor considerável da sociedade. E isso não só estava reverberando, como isso era suficiente para convencer esses conservadores a replicar a mensagem para outros grupos. O Bolsonaro, de alguma forma, conseguiu se apresentar, assim eu enxergo, como o representante desse anseio pelo conservadorismo, desse grupo que está se vendo como preterido, né, ou estava se vendo como preterido no Brasil, isso principalmente depois desde a redemocratização, desde a Constituição de 88, existia um grupo que está vendo o mundo mudando, por assim dizer, em parte essas mudanças são mudanças de condutas, né, mudanças no campo moral, como eu estava dizendo, e ele conseguiu se apresentar como essa figura. E aí todo esse aparato, com uma porção de grupos que estavam com agendas diferentes, inclusive, que estavam operando nas mídias sociais, viram no Bolsonaro um representante das suas demandas, e eu enxergo que em grande parte foi isso que o Bolsonaro conseguiu mobilizar para conseguir se eleger. Então é isso, o que eu queria era trazer esses dois lados, né? Tem um lado que são os grupos organizados operando as mídias sociais, e tem o outro que é como que isso está reverberando na sociedade, que eu acho que é tão ou mais importante de entender. Eles mesmo confessam, né? Eles têm confessado abertamente que eles se sentiam preteridos dentro das universidades, só podia ter espaço quem fosse de esquerda. O Weintraub fala isso, falava, né, quando ele era ministro, falava isso o tempo todo, né? É o discurso do Olavo, né, de Carvalho. Uhum. E os militares não eram reconhecidos como salvadores da pátria pela Revolução de 64 e reivindicam exatamente esse papel ao assumir o poder. Né? Mas e assumir o poder para ficar. Eu tenho essa percepção, porque acompanho esses movimentos de captura do poder, não é? Desde os anos 70, não é? Eu fiz um livro que chama Anatomia de um Chile, Anatomia de um Golpe. Ou seja, hoje a metodologia é a mesma, com armas muito mais sofisticadas, facilitadas pelas redes sociais. Então, nós estamos... O que você chama aí, né, é realmente uma guerra. Né? É realmente uma guerra. E a esquerda foi apanhada totalmente de surpresa nisso, inclusive os democratas também. Eu acho que cabe a nós o quê? Levar essa percepção para a sociedade, né? E chamá-la a se defender. Como ela pode se defender? Qual a arma que nós podemos oferecer para a sociedade se defender disso? Me diga, Márcio. O que eu acho que está no centro é que a questão das guerras culturais, ela traz para o centro do debate público as questões que são sempre de cunho meio... Elas trazem para o debate público, elas descolam do debate público questões de políticas públicas com questões de de reconhecimento. Então, sem diminuir a importância do reconhecimento, eu acho que é muito, muito importante que a gente tenha, enfim, o reconhecimento de que o papel da mulher... que a mulher não tem um papel específico na sociedade, até eu, do tipo, caindo na armadilha, né? Assim, que eu acho que isso é super importante. É importante o reconhecimento de que enfim, questões de reconhecimento dos negros, de LGBTs, das mulheres, é muito importante. Mas as questões de reconhecimento, elas estão entrelaçadas com questões materiais. A armadilha das guerras culturais é separar essas duas coisas. É você trazer para o centro do debate só as questões morais. Então, a gente passa a discutir, a agenda do debate, ela é uma agenda que fica sempre em torno só de questões morais.
Para a gente conseguir, eu acho que para a gente sair do embrólio que a gente está enroscado, a gente precisa trazer questões de políticas públicas de volta para o centro do debate. Mas para a gente trazer as questões de políticas públicas, a gente tem que conseguir discutir questões de dinheiro, certo? Porque, em parte, a crise que a gente está, em parte a gente está discutindo só questões morais, porque é só sobre isso que a gente consegue atuar. Se a gente não consegue disputar os recursos públicos, a gente não consegue fazer nada além de dizer, ah, o fulano... Vou tentar trazer um exemplo bem concreto aqui do... A gente está vivendo a pandemia de Covid-19, né? Eu acho que a gente tem uma questão muito séria, que é o como que as pessoas se expõem, e ao se expor elas do tipo... podem estar aumentando o contágio, e aumentando o contágio estão colocando em risco milhões de pessoas, né, que de se contaminarem e em última instância, no final dos contos, acabarem morrendo dessa doença. A gente não conseguiu convencer essa pessoa a ficar morta. Né? Isso. Por exemplo, uma das coisas que me parece que é uma questão central para discutir o contágio é a questão do transporte público. O transporte público, não tenho muita dúvida, e os dados têm mostrado isso, que é um lugar de aglomeração. Pessoas que estão tendo que, e muitas pessoas, milhões de pessoas estão tendo que usar o transporte público, estão se expondo mais. Um jeito de uma resposta que poderia ser dada para a questão do isolamento social era ter um investimento massivo hoje. A gente podia estar discutindo isso, um investimento massivo hoje em transporte público, de forma que a gente tivesse um transporte em que as pessoas pudessem se deslocar pela cidade sem se expor tanto, e isso seria uma forma de proteger essas pessoas. Bom, mas isso está bloqueado do debate público. Por quê? Porque não tem dinheiro, por assim dizer. Ou se construiu uma hegemonia que se coloca que, bom, não tem como aumentar imposto. Enfim, uma certa lógica econômica que impede com que a gente discuta alocação de dinheiro. Então, a única coisa que cabe nos colocar é uma avaliação moral da questão da Covid-19. Então, o que vai acontecer é o seguinte: quando a gente vê milhões de carros indo para a praia, toda a imprensa vai e denuncia isso, a gente denuncia, olha como essas pessoas estão sendo irresponsáveis. Eu não estou dizendo que isso não é uma questão importante, é uma questão importante, mas essa é uma questão moral, entende? Essa é uma questão de você olhar e apontar o dedo para a pessoa que ela está fazendo uma coisa errada. Assim, ela está fazendo uma coisa errada? Não estou discutindo que ela não esteja. Mas existem outras coisas, existem coisas estruturais que a gente poderia estar fazendo para combater a Covid-19. Mas o debate fica em torno de questões morais. E é isso que é a armadilha que está colocada. Enquanto a gente não conseguir voltar a discutir políticas públicas propriamente, enquanto a gente não conseguir trazer de volta para o centro do debate questões de políticas públicas, alocação de dinheiro, como que a gente vai alocar os recursos de forma a proteger a população mais vulnerável? Quando a gente conseguir de novo trazer para o debate a questão de políticas públicas, eventualmente a gente vai... Porque hoje o que está acontecendo é isso, o que está estruturando, ou essa é a tese das guerras culturais, que é o que eu estou, é como eu tenho interpretado o mundo. Eu acho que as redes sociais estão operando nessa lógica, né? O debate político está alinhado entre progressistas de um lado e conservadores de outro. E os debates públicos nas mídias sociais, eles estão sempre organizando o debate em torno dessa divisão, progressistas e conservadores. Enquanto a gente não conseguir trazer... Se a gente conseguir trazer para o centro do debate questões de políticas públicas, eventualmente a gente consegue realinhar o debate. Se a gente conseguir realinhar o debate, em vez de você ter progressistas de um lado e conservadores de outro, se você conseguir realinhar o debate de uma forma que você tenha os beneficiários de políticas públicas de um lado e os beneficiários de cortes de impostos, os beneficiários de Estado mínimo de outro, se a gente conseguir fazer esse... Se a gente conseguir redesenhar o embate político, aí a gente vai estar numa situação muito mais favorável, porque muito mais gente depende de políticas públicas do que é beneficiado de corte de impostos, né? Agora, enquanto você está progressista de um lado e conservador de outro, enquanto o debate político está organizado desse jeito,
os conservadores estão ganhando o debate nesses termos tá sendo um campo de batalha bom para eles, né? É verdade. E mesmo porque não se discute o cerne da questão, que é o modelo econômico, a hegemonia do capital financeiro. Você não tem condições de fazer políticas públicas exatamente por causa dessa hegemonia do capital financeiro. O dinheiro gira no grande cassino global, pagar dívidas, né? Exatamente. O estado mínimo. Como você vai fazer políticas públicas com o Estado mínimo? Não tem como. Então, o cerne da questão é o modelo econômico e eu tenho colocado aqui, é a questão da soberania. Recuperar a soberania é fundamental, a soberania em todos os seus aspectos, tá? Tecnológico, sim, alimentar, e livrar-se do domínio do capital financeiro e do comando dos Estados Unidos, que a gente tem que dar nome a essas coisas. Sim. Né? Tem uma frase célebre, famosa, bem famosa, da Margaret Thatcher, né, que entrevistaram ela perguntando qual que ela achava que era a grande conquista dela. E a resposta dela foi: a minha grande conquista é o Partido Trabalhista. O que ela estava querendo dizer, né? Quando o Partido Trabalhista Inglês, no caso deles, né? Quando o Partido Trabalhista Inglês incorporou a lógica do neoliberalismo que ela implementou, né? Bom, ela sabia que ela tinha ganhado o jogo. Mas eu acho que é isso que está no coração. Quando o Partido, olhando para eles, né? Quando o Partido Trabalhista Inglês incorpora a lógica do neoliberalismo, fica muito difícil distinguir os trabalhistas eles lá são trabalhistas e conservadores, né? Fica muito difícil distinguir em termos econômicos um dos outros, em termos de políticas públicas. E aí, uma vez que você não consegue diferenciar os dois em termos de políticas públicas, você precisa inventar um outro jeito de se diferenciar. E aí, o outro jeito que o sistema político inventou de se diferenciar é em termos de a gente defende o reconhecimento do aborto, vamos dizer, e o outro lado está dizendo, não, a gente é contra o aborto, enfim. E aí, essa disputa acaba indo para um outro campo, um campo em que a esquerda ela perde, né, de alguma forma, ou hoje ela está perdendo, pelo menos. Sei se você falou do Labour Party, do trabalhismo inglês, mas aqui nós tivemos a mesma coisa, nós tivemos um governo neoliberal de esquerda, ou seja, não houve a menor mudança, né, do modelo. É. Principalmente ali o segundo governo Dilma, né, Paulo? O segundo governo Dilma, ele foi indistinguível do que teria sido o governo Aécio. E aí, no momento em que você tem dois governos que tiveram plataformas políticas tão diferentes, mas que na prática foram tão parecidos, fica difícil você convencer o que uma pessoa votaria na Dilma se ela vai implementar o modelo econômico do Aécio, né? Enfim. Olha, nós ficamos aqui conversando bastante e esquecemos do nosso povo aqui, né? É o Luciano Mignon Barrosão, a lista VIP do Banestado engavetada no Senado, diz quem são os verdadeiros ladrões do Brasil, enquanto eu e você pagam impostos, eles invadem. Então, Paulo Henrique, passando para saudar a trincheira, vou repassar no Face, Instagram e voltar para assistir depois. Nossa, rede, tem muita coisa dessa rede bolivariana aqui. As redes sociais, a infiltração sunista e da CIA nas seitas cristãs, a cooptação do aparato jurídico pelo imperialismo é parte da guerra híbrida para a mudança de regime? Sem dúvida, né? Sem dúvida. Olá, gente, voltei aqui. Posso organizar aqui para a gente não perder, fazer aqui por
por ordem de chegada? Isso, eu quero que, aí a gente... eu quero que tá. O Márcio responda a pergunta para o nosso povo. Tá. Aí. Olha só, Márcio, acho que nessa linha do que você trouxe aí da questão da moralização do debate, a Nochila ela faz um comentário interessante. A extrema-direita tem sempre relacionado seus opositores à pedofilia. Isso não é à toa. Querem brincar com o que mais enoja as pessoas. Seria, acho que, interessante comentar isso, porque, de fato, a gente viu o debate com Felipe Neto, por exemplo, e a acusação é essa, ele é pedófilo. E isso tem se... O Trump está usando isso também. Então, você entende que isso faz parte, né, dessa guerra cultural? Como é que você vê isso? Acho que sim. Acho que é exatamente isso que Nochila, né, que ela falou. Eu acho que a direita aprendeu que esses temas, e principalmente o que diz respeito à formação, né, às crianças, né, que os conservadores, eles veem o mundo como um mundo que está mudando, e com uma certa razão o mundo está mesmo, ele está se tornando menos, mais inclusivo, né, e eles entendem que, em parte, é porque há uma espécie de uma corrupção das crianças, né. E aí esse tema do sexualização da infância, esses temas, eles são muito mobilizados pela direita e eles geram muito, muito impacto, né? Então, pessoas que veem aquilo se sentem não só mobilizadas, não só... isso gera uma vontade de você passar para frente, você compartilhar com seus familiares e amigos, etc. Eu tenho total acordo com isso que a Nochila falou. Aí já emendamos aqui na pergunta da Mariana Perereca. Como podemos combater as investidas milionárias em fake news de extrema-direita? Porque eu acho que isso que você coloca é muito interessante, essa questão da indignação, né? Então, aqui na Diálogos, a gente fazendo jornalismo, a gente sente isso. Um título mais pesado, um título mais indignante, às vezes a matéria nem é tão boa, né? Tem matérias, às vezes, mais densa, que explicam melhor, mas um título que, às vezes, aí é o que a galera compartilha. Então, como é que a gente pode fazer frente? Acho que essa é a pergunta que todo mundo faz, né? A pergunta do milhão. É difícil, né? Porque, na verdade, o que faz as matérias serem mais compartilhadas é gerar indignação. Então, o que a gente poderia fazer é gerar indignação para outro lado. Mas eu não sei se é isso que precisa ser feito, porque isso também produz uma sociedade indignada. Eu não sei se isso é saudável para a sociedade, né? Agora, eu queria só comentar que eu não tenho essa visão da Mariana de que há uma desproporção tão grande de recursos financeiros entre os polos em disputa. Não estou dizendo que eles não tenham acesso a recursos. Durante a campanha do Bolsonaro, surgiu essa... Eu estava até falando para o Paulo aqui no comecinho, é que o meu microfone não estava funcionando direito, mas o livro da Patrícia Campos Mello vale muito a pena ler. Opa, aqui. Patrícia Campos Mello, que foi quem denunciou, ela é jornalista da Folha, né? Ela denunciou os disparos em massa de empresários para o Bolsonaro. Então é isso, você tem empresários, os empresários estão colocando dinheiro, tem recurso econômico. Mas até aí, não é como se não existissem partidos de centro-esquerda, pelo menos, se vocês não quiserem chamar o PT de esquerda, mas não é como se não existissem partidos de centro-esquerda ou de esquerda, ou como vocês quiserem, que não tenham acesso a recursos econômicos, assim. Não sinto que é uma desproporção tão grande assim. O que eu acho que está fazendo muita diferença, está pendendo muito para um lado, é que a mensagem que circula na direita, ela é mais... Ela gera mais indignação e paixão das pessoas em compartilhar nas suas redes. Outra pergunta mais ou menos nessa linha aqui, ó. A Patrícia Bugosa pergunta: por que a notícia verificada? E aqui eu entendo que ela quer dizer notícias, como eu estava dizendo, né, mais contextualizada, mais aprofundada, leva muito mais tempo e alcança menos pessoas do que as falsas.
É, isso é verdade, mas curiosamente tem um bom... Tem quantidade também, né? Porque para cada notícia verdadeira você tem no mínimo meia dúzia de falsas, né? É. Isso de fato tem um bom estudo da... Saiu na Science, se não me engano, mostrando que as fake news, elas de fato chegam mais longe. O meu palpite é isso, é que elas produzem mais indignação. O que acaba acontecendo, como eu estava dizendo, né, o que eu estou chamando de fake news não é exatamente uma notícia que seja falsa propriamente. Ela é uma releitura de uma notícia porque precisa ser alguma coisa que está pegando, que, tá, que existe na sociedade. Né? Enfim, alguma coisa que está acontecendo, mas que ela é relida de uma forma a tirar as nuances. Quando você tira as nuances, você é capaz de produzir uma manchete, um lead, né, que produz mais indignação. As notícias do jornalismo profissional, eles buscam encontrar mais as nuances. E quando você encontra mais as nuances, é mais difícil você engajar alguém de mandar isso para frente. Né? Mas, enfim, isso é objeto de bastante pesquisa hoje em dia. Estou atento a essas pesquisas, mas eu não estou totalmente convencido de que eu sei a resposta. É interessante aqui o Hugo Lourdes, né, pergunta se há uma forma de regular as redes sociais sem esbarrar na censura prévia. Essa é a questão delicada, que inclusive eu relatei que na África está acontecendo os governos para se defender, né, desses ataques que são feitos pela rede, acabam regulando e censurando e acabando, sim, com a própria democracia nas redes. Né? Super difícil isso, mas eu concordo com o Hugo que esse é o dilema que a gente vive hoje. Porque, numa mão, as mídias sociais elas não são análogas a um telefone, né? Elas do tipo, elas têm um alcance muito maior. E é compreensível que a gente queira regular isso, porque regular significa tentar manter o debate público mais saudável. Mas ao tentar regular, a gente esbarra, a gente tem o risco de estar esbarrando numa questão de censura. Agora, o que eu queria chamar a atenção é que hoje, sem regulação nenhuma, e assim, eu sou... Assim, acho que é importante a gente discutir regulação, eu acho que isso tem que tomar muito cuidado, porque eu tenho que tomar muito cuidado mesmo, eu entendo que é muito fácil cair numa censura e a gente tem que tomar muito cuidado para não cair nisso. Agora, o que eu queria chamar a atenção é que enquanto a gente não tem uma regulação, o que acaba acontecendo é que as próprias plataformas estão se autorregulando. Elas tinham uma posição de não ter regulação nenhuma, né, ou ter o mínimo de regulação possível, aos poucos elas estão sendo pressionadas a regular e elas estão respondendo a essa pressão. Então, por exemplo, como eu disse, todos aqueles ecossistemas que a gente aqui no grupo de pesquisa identificou em 2018, o Facebook tirou todos eles do ar. Isso não passou por um debate, isso não passou pela justiça, não passou por, não teve direito de contraditório, não teve, enfim, eu acho complicado que as plataformas tenham esse poder de autorregulação. Me esclarece uma coisa, aí no caso, ele tirou do ar depois que eles já tinham cumprido uma missão, e hoje não tem outros grupos fazendo essa mesma coisa? Provavelmente. Assim, no Facebook tem sido, para ser bem verdadeiro, assim, ainda tem muita coisa que circula no Facebook, mas a minha impressão é que é menos do que era no passado. Mas assim, no YouTube, por exemplo, nossa, circula muita coisa ainda. A gente fez um levantamento sobre vídeos que antivacina, nossa, muito vídeo com muitas visualizações. E isso era, no meu jeito de entender, isso era uma coisa que tinha que ser regulada. Digo, nesse caso específico, para dar um exemplo concreto em que eu acho que tem que ter regulação, a pessoa tem o direito de liberdade de expressão, mas o direito de liberdade de expressão dela é convencer pessoas a não se vacinarem. Convencer pessoas a não se vacinarem vai ter como efeito que pessoas vão morrer. Entre o direito à vida das pessoas que vão ser afetadas por um fracasso de campanha de vacinação e o direito de liberdade de expressão de quem tá fazendo uma campanha anti-vacinação, eu não tenho muita dúvida. Claro que isso precisa, a gente precisa ter um espaço em que isso possa ser, em que esse conflito possa ser resolvido. Mas eu acho que
a liberdade de expressão ela não é absoluta. Você precisa, se o efeito da liberdade de expressão é que mais pessoas morram, então não acho que isso é razoável. A Carolina, ela comenta aqui, né, que o PSOL em São Paulo e no Rio lançou o Gabinete do Amor, uma equipe solidária e remota de todos os cantos do Brasil para criar conteúdo que rebata fake news e tente equilibrar o jogo. Eu acho que fake news é um negócio que não dá para rebater, porque você nunca vai chegar onde essa galera chegou. Exatamente. É um esforço, mas... Quer dizer, né, Ana Laura, louvo o esforço, né? Mas assim, a pergunta sim. É se uma mensagem de amor vai ter o mesmo alcance do que uma mensagem de indignação. Uma discussão sobre essa questão... Aí falar em mensagem de amor, né? O Silvio Tender, cineasta, documentarista, magnífico, ele está lançando aí um projeto dele, que é Estado Geral da Cultura, né? Que e substituir o Ministério da Cultura, que acabou, não é? Pelo Estado Geral da Cultura, mobilizando aí toda a sociedade. Então, ele está propondo que no lugar da Escola Superior de Guerra, né, se crie a Escola Superior de Paz. E convidou o Celso Murilo para ser o reitor, né, e em vez de Escola Superior de Guerra, da ESG, né, a Escola Superior de Paz. Então, ver que a utopia está aí, não é? Temos que perseguir. A utopia é amor e é paz. Essa é a utopia. E soberania, no meu entender, que nós temos que perseguir para sair dessa, não é? Diga, Márcio, diga. Acho que ela ia... Eu perdi seu nome. Vamos trazer aqui a Ana Laura. Acho que é preciso diferenciar, principalmente quando o receptor é de uma geração pré-internet, como meus pais e avós, que são muito mais suscetíveis a receber um zap e achar que é jornalismo. Quem já nasceu dentro da internet tem facilidade em usar uma rápida pesquisa e elucidar. Me pego pensando que essas gerações pré-internet estão acabando, e aí teremos toda uma era nascida dentro da internet. O que vai acontecer com a fragilidade das fake news? Perfeito. Você acha, Márcio, que isso tem... Não, problema? Eu acho que sim. Eu acho que eu vou dizer aqui. Eu tô pesquisando do tipo... Eu tenho o que a Ana Laura está percebendo, a gente tem estudado aqui, que de fato, o recorte... tem uma correlação muito forte entre a idade... e compartilhamento de sites de notícias hiperpartidários, que seria mais próximo das fake news, né? E tem também uma propensão, as pessoas mais velhas tendem a compartilhar mais. A gente tem bastante dado sobre isso, acho que a sua percepção está acertada. O que vai acontecer, eu não sei exatamente porquê, eu acho que a sua hipótese é boa, eu considero essa hipótese, a gente aqui com o grupo de pesquisa tem levantado essas hipóteses, tentado explorar elas, de que de alguma forma, gerações mais jovens, elas estão mais acostumadas a filtrar conteúdo. Eu acho que é isso que de alguma forma acontece. Elas estão tão acostumadas a ter muito, tanto conteúdo vindo, que elas desde muito cedo aprenderam a filtrar. E as gerações que não nasceram na internet têm um pouco mais de dificuldade de filtro. É uma espécie de um antipão. Como se os mais jovens tivessem desenvolvido uma espécie de um anti-spam. Então, eles nem leem coisas que eles não... que parece que vai poluir, né? Agora, o que vai acontecer quando essa geração mais velha for... Enfim, quando tiver um processo de substituição geracional, aí eu não tenho como saber, aí é mais especulativo. Mas tem sim, eu concordo, Ana, que tem uma dimensão geracional dessa discussão sobre fake news. Ai, gente, Pamela, desculpa, eu falei seu nome errado, perdão. Nossa, me desculpa, você que está sempre aqui, perdão, me perdoe, por favor. O Ivan pergunta aqui, ó,
Como vencer a guerra cultural se a direita, além do poder econômico, apela para a difusão em massa de mentiras? É, enfim, é isso que a gente tem conversado aí, conversou aí Márcio, uma pergunta que me ocorre aqui é a seguinte: a gente está discutindo essa questão da regulação das redes sociais, né? Então a gente falou aqui tangencialmente a respeito da questão do Facebook atingir para tirar conteúdo. Como que vocês veem essa discussão? Porque assim, há uma notícia falsa circulando, uma notícia, uma informação que é imprecisa, incorreta. Ela cumpre esse papel, ela viraliza, ela bomba. Então o Facebook vai e tira do ar. Mas quem é o Facebook para determinar que aquilo é verdade ou não, se é mentira, se aquilo tem que sair ou não do ar? Porém, passar por um processo de justiça, então eu estou ofendida porque eu sou atacada, então eu entro na justiça para recorrer, para pedir para o Facebook tirar, o tempo já se passou. E aí a notícia já se difundiu. E por outro lado, a gente tem isso, a notícia ela se difundiu, a gente brinca, né? Opa, a resposta que eu vou dar, que a justiça determinou, ou se o Facebook tirou do ar, a resposta vai chegar a essa mesma pessoa? Como que a gente pode entender isso e começar a pensar nessa forma de regulação? É difícil mesmo. Não tenho uma resposta tão clara, mas o enrosco vai mais além disso, Vanessa. Deixa eu só fazer um ajuste aqui, que eu acho que eu impliquei uma coisa que não é... O Facebook tem uma política de retirada de conteúdo do ar, que é os termos de serviço deles, né? Mas eles não tiram nada do ar por ser falso, né? O que fez é que depois, por exemplo, das nossas denúncias dos canais desses canais lá da matéria de 2018, o que eles fizeram foi, uma vez que esses canais estavam em evidência, eles foram atrás de ver se esses canais estavam seguindo os padrões de conduta da plataforma, e aí eles tiraram do ar dizendo que não seguiam os padrões da plataforma. Então, os padrões da plataforma, se eu não me engano, o que eles falaram na época é que essas páginas estavam usando perfis fakes e automatizando coisas, enfim, coisas que fugiam dos padrões deles, de comunidade. Então, não é exatamente, eles não tiram conteúdo por ser falso, eles não fazem esse juízo. Mas o problema é a gente vai deixar na mão das corporações definir o que deve ser tirado, porque tem coisas que precisam ser tiradas. Por exemplo, campanha anti-vacinação, eu acho que tem que ser tirado do ar, porque isso gera mortes, é isso. Então, mas quem que vai tomar essa decisão? Vai ser o Facebook? Se não for o Facebook, vai ser a justiça? A justiça não só ela é lenta, tem um outro problema que é um problema importante, que é o Facebook, ele não tem uma barreira geográfica, né? O Brasil tem uma barreira geográfica. Você mais ou menos consegue regular importação e exportação de produtos. Você consegue mais ou menos regular a entrada e saída de pessoas das fronteiras nacionais. Mas de informação é muito difícil. Então, se o Brasil determina, não, então aqui vai valer uma determinada regra, nos Estados Unidos vai determinar outra regra, na Alemanha vai determinar outra regra, isso é realmente difícil de lidar, porque... Na minha rede de amigos, eu não tenho tantos amigos internacionais, mas eu calho de ter um ou outro amigo na Grécia. Eu tenho amigos brasileiros que estão morando no Canadá, que estão morando na Espanha. Como que é que o Facebook vai regular o que eles podem, o que eles não podem, o que eu posso ler, o que um pode falar? Esse é o tipo de embrólio regulatório que a gente está, e eu acho que é isso que... É meio inevitável que a gente vai ter que discutir isso nos próximos anos. Qual é a instância em que isso precisa ser decidido? Qual é a instituição que isso vai ser decidido? Isso vai ser uma instância internacional? Ela vai ser instâncias nacionais? Qual que é o papel que os operadores vão ter nisso? Que as plataformas vão ter, né? O Facebook, as empresas, vão ter nisso? Qual é o... Todo esse desenho ainda a gente tá nesse momento, né? De discutir, de tentar começar a construir uma discussão sobre esse desenho institucional. Entendo eu. E aí, o tribunal eleitoral, né? Agora nós estamos, ainda não deslanchou a campanha, mas já temos eleição municipal em mais de 6 mil municípios brasileiros.
que quem é que vai controlar isso? Teria que ser o Tribunal Eleitoral, que, como fizeram na África do Sul. Então, uma equipe de centenas de especialistas aí para controlar o não uso eleitoral da rede. Como é que você vai fazer isso? Realmente é muito complicado. Ainda mais considerando o tamanho do Brasil, o tamanho da África do Sul, como é que você vai fazer isso? Sim. Gente, chegamos aqui ao nosso teto, né? Já temos mais de uma hora de programa, o papo se estendeu e acho que é um tema que temos que nos debruçar, estudar e estar sempre aí atentos a Diálogos do Sul. Faz esse trabalho, estamos em cima disso desde sempre. São Paulo, como vocês viram, é um estudioso da causa também. Então, por favor, acho que partimos para os encerramentos e considerações finais para a gente encerrar este debate, essa conversa. Então, Márcio, diga aí as suas... Foi realmente um prazer. Você deu uma magnífica aula aqui para todos nós. Eu que agradeço o convite. Não, imagine, nós é que agradecemos e queremos você aqui, parceiros da Diálogo do Sul. Precisamos. Maravilha, sempre que precisar, não? É só contatar aqui. Queria, eu falei no começo, falar no fim de novo, só fazer um propagandazinha do nosso site, é o monitordigital.org, que tem os resultados das pesquisas, né? É um site de um grupo de pesquisa, tá bom? Não tô... Tem lá os resultados das pesquisas, quem quiser conhecer melhor o trabalho do nosso grupo de pesquisa. E agradecer o convite, achei que foi ótimo. As perguntas, as pessoas que ficaram aqui para assistir e fazer perguntas. E acho que é isso. Muito obrigado para o Paulo pelo convite. Então, agradecer a Vanessa também, que mediou. Obrigado pela mediação, foi ótimo, Vanessa. Não, é? Então, é isso obrigada, aí, gente. Obrigada. É isso aí, gente. Fiquem com a gente, fiquem com o Diálogo do Sul, que vocês vão ter em cada semana uma surpresa e gente aí que vai nos ajudar a compreender o mundo, a enfrentar essa situação tão adversa que nós estamos atravessando. Muito obrigado, professor Márcio Moreto. E até a obrigado, próxima. Gente. Até. Bueno, então, muito obrigada, São Paulo, Márcio. Gente, é isso. Tivemos hoje esse debate importantíssimo que seguirá disponível em todas as nossas redes. Estamos no Facebook, também no YouTube. E em breve subiremos também para o IGTV no Instagram. Por isso, acompanhe Diálogos nas redes, compartilhe, comenta, curta nossos conteúdos. Eu acho que esse aqui, por exemplo, foi um debate que merece ser divulgado, difundido aí até o infinito. Não se esqueça de apoiar, né, essa campanha de financiamento coletivo, é o que torna o nosso site, o nosso YouTube, as nossas redes todas possíveis. É o que paga o leite das crianças. Então, gente, muito obrigada pela presença de todos, todas e todes. E até amanhã. Amanhã vamos falar sobre saúde mental. Vamos falar sobre Setembro Amarelo, tá bom? Então, não percam, fiquem conosco. Beijos e até.